Thank you.
Obrigada, boa noite. Que delícia que vocês vieram essa terça-feira. Boa noite, pessoal de casa também que está assistindo pela transmissão. Essa é praticamente uma estreia desse quinteto. E desde já eu queria apresentar meus companheiros e companheiras dessa cena aqui no clarinete, flauta, pífano, Zanini Gonçalves. Diretamente de Brasília, Rafael Santos na bateria. Representando São Paulo e toda essa melange, Jefferson Babu. Tomás do Sul, diretamente de Porto Alegre, Tarso do Celote. Eu sou Lívia Matos, da Bahia. Para quem não conhece, para quem chegou, viu aqui, não sabe o que estava passando, enfim, chega junto. Logo mais tem disco novo na praça, a gente vai estar experimentando aqui algumas das músicas que estarão nesse disco. E estreando arranjos e tudo mais, novidades. Eu queria dizer que essa primeira música que a gente tocou chama Calcaia, é uma música que eu fiz no Ceará, porque eu sou louca pelo Ceará, baiana bem louca pelo Ceará. E eu estava numa cidade lá de Fortaleza que chama Calcaia, e eu estava numa ocasião sem sanfona. E se eu poder contar essa sanfona, tem um certo alívio, assim, que não está carregando peso, esse pequeno pingente aqui que me acompanha. Mas ao mesmo tempo é quando vem as melhores ideias, né? Acho que música tem isso, né? Quando está seu instrumento, vem aquela ideia que você fala, pô, essa era a ideia, né? Tô sem o instrumento na mão, aí gravei no celular, quando cheguei em casa que eu fui entender o que era essa música que chama Calcaia. Foi interessante esse processo, tá sem o instrumento. A próxima música é também minha, chama La Clavícula. A Aline tem um projeto muito lindo que chama Oembra, de escritas de mulheres instrumentistas, né, brasileiras. E essa próxima música vai estar, a primeira também, né? Tá lá no site, pra quem não conhece, entre lá. E ela precisava de uma classificação, né? Cada música tinha um gênero, né? E ela perguntou, mas qual é o gênero dessa música? O La Clavícula que a gente vai tocar agora, né? Aí, mas tem que colocar ela, né? Tem padrão, né? Pra seguir. Eu falei, não, o samba reggae árabe. Então, pra vocês, o samba reggae árabe. Vocês vão ver que esse show é bem, assim, uma aspiração, se digamos, no Abitia, não, no Sul do Brasil com o Egito, assim. Porque você tá tentando um show com o Orio Kibbe, né?